Gente, tô aqui na rua aqui. Dar uma passeada com a Nina, com a Daphne, o patinete dela. Hã? O quê? É, bonitinho. É filhotinho ainda. Patinete da Daphne arrancou ali o guidãozinho. Eu tenho que estar até colocando. Tem que comprar o parafuso que ele perdeu. Tadinha. É, mas só que a Nina não mexe com ela, não. Ela é quietinha. A Nina tá ali, ó. Ela vai cheirar a cachorra. Tem essa cachorra ali. Mas a Nina já acostumou com ela aqui. Ela fica por aqui. A gente acaba dando água, comida a ela ali. Vai. Tenta andar com isso aí. Você anda primeiro. Hã? Nina, a Nina aqui. Gente, a Nina adora uma rua, né? Ela e Daphne. Daphne desistiu de andar no patinete. Tá horrível pra andar assim, né? Vai! Olha lá, ele tá andando sozinho no patinete. Nina, olha. Livre, leve e solta. Nina vai lá tomar cerveja do homem, ó, meu pai. Vem cá, Nina. Anda. Vem. Gente, já chegamos aqui da rua. Eu fiquei ali, né? Andando aqui mesmo aqui na rua. Fui molhar minhas plantas, tá comendo peixe. E agora eu vim cá pra casa, eu resolvi fazer um bolo. A banana que eu tinha comprado da laveja acabou aqui, olha, amadurecendo. Ela madurou. Nem deu tempo de eu fazer ela verde. E aí agora eu tô com muita banana. E aí eu resolvi agora fazer um bolo de banana. Pra mim não tá perdendo essa quantidade de banana aqui. Daphne come banana, mas não come vitamina, não toma vitamina. Só a banana é quando eu coloco na comida. Aí eu resolvi aqui, olha, eu tô fazendo a calda de açúcar aqui. Aí eu vou preparar a massa. E vou fazer o bolo aqui de banana. Olha. Esse bolo que eu faço, gente, às vezes com calda, quando eu faço, às vezes dá errado. Às vezes a calda dá certo. Às vezes dá errado. A massa de bolo, não. Ela dá certo. Mas assim, com essa calda, às vezes não funciona. Mas aqui, gente, eu mostro tudo, tá? Eu não sou profissional de fazer bolo, né, nem de cozinha aí, mas eu gosto de sempre estar cozinhando, sempre estar fazendo as coisas aí, às vezes dá certo, às vezes dá errado, mas a gente come assim mesmo, o que vale até ter intenção, né? Acho que a calda aqui já tá pronta, acho que eu já posso desligar ela. Geralmente quando eu faço com calda, com calda assim, eu não faço a calda aqui não, eu só coloco açúcar e a manteiga e já ponho uma massa de bolo e já levo direto pro forno. Aí às vezes dá certo, às vezes dá errado. Hoje eu tô fazendo a calda aqui, olha. Já tá pronta, deixa eu desligar. Eu tinha esse copo de medidor, um que veio com a batedeira e o outro eu tinha até pegado lá da minha mãe. A Nina trincou os dois, né? Eu acabei comprando esse medidor, mas olha pra você ver, olha, os outros não. Eu fui lavando ele, olha, aí a tinta sumiu. E agora eu não sei como eu vou fazer essa medição aqui. Porque, gente, eu só consigo fazer medição só com o próprio medidor. Eu não sei fazer com aquele copo, né? Só consigo por aqui. Ainda bem que do bolo, basicamente, eu já sei de cor, né? Que eu sempre faço assim, a mesma quantidade. Aí eu vou estar conseguindo fazer aqui, olha. Os ovos, o açúcar e o óleo. Agora eu vou colocar o leite. Vou colocar o trigo. A receita, a quantidade, eu sempre faço a mesma coisa, tá, gente? Duas xícaras de trigo, um quarto de óleo, meia xícara de leite, três ovos,
e meia xícara de açúcar. Eu sempre uso sempre essa quantidade para estar fazendo, né? Agora eu vou dar uma mexidinha aqui, porque se eu ligar a batedeira, eu vou ligar ela só rapidinho, né? Aqui, senão vai farinha para tudo que eu tenho lá do outro dia. Um dia eu fui fazer o bolo aqui e eu coloquei a farinha, coloquei para bater. Ai, foi trigo para tudo quanto é lado. Minha cara ficou branquinha de trigo. Gente, hoje é feriado, né? A gente é igual o cogumelo aqui, olha. Não tem nada para fazer, lugar nenhum para ir. Estamos aqui quietinho, só saindo um pouquinho, né, com a Nina e com a Daphne na rua também, para não ficar só em casa. Mas a gente fica em casa aí curtindo, né? E vocês aí, gente, sempre no feriado vocês saem, fazem alguma coisa. Quando eu posso, assim, eu vou. Porque hoje em dia, né, gente, pra onde é que você vai com o menino? Se você sai, você tem que gastar. E eu não tô podendo, gastar, sabe? Tô aí segurando um pouquinho aí, porque eu gastei demais aí. Esses dias aí, tem que segurar um pouquinho a onda. A gente até entende. Se dá pra você sair agora, criança, não adianta. A gente sair com criança, acaba gastando, sabe? Apesar que a Daphne não é muito, sabe? Desde pequenininha eu sempre ensinei ela. Quando a mamãe pode, pode, sabe? Desde pequena, mas você acaba se vendo alguma coisa, você acaba ficando com dó na criança e acaba gastando. Já coloquei aqui o pó royal e vou mexer. Vou ter que fazer janta também, vou ter que fogar arroz. A panela de arroz eu esqueci de colocar de molho, porque ontem eu fui esquentar o arroz, aí torrou um pouquinho o arroz, ficou grudado aqui. Eu só tô esperando ela ficar aqui um de molho. Porque, gente, eu só faço arroz só numa panela, só nessa panela aqui, ó. Só. Eu não consigo fazer arroz em outra panela que eu tenho, que é uma panela grossa que eu tenho, que até minha mãe que me deu. E se eu fizer em outra panela, eu não sei, ele não dá certo. Minhas outras panelas, todas aquelas fininhas, não é panela boa, não. Então, eu só gosto de fazer nela. E arroz, gente, eu amo arroz. Eu não consigo comer sem arroz. Vou dar uma batidinha de leve. Eita. A calda, teve uma vez que eu fiz, gente, nossa, mas ficou maravilhosa assim a calda. Teve uma vez que eu fiz e a açúcar, ela empedrou, sabe? Não deu certo. Só que a gente comeu assim mesmo. Aqui, gente, olha, tá vendo? Joguei a banana aqui em cima da calda. Vou jogar a massa. O forno já tá aquecendo. Acho que esse barulhinho que tá fazendo, tec-tec, é da calda, né? Ela até esfriou, mas acho que eu tô colocando aqui a banana que tá um pouco fria, aí tá fazendo tec-tec. Vou levar pro forno agora. Gente, esse potinho aqui do fermento, eu não jogo fora, eu vou lavar ele. Aí eu gosto de guardar ele ou lá no meu banheiro, meu outro, de tanto ficar no sol, ele já secou. Aí eu coloco aqui, olha, pó de café, tá? Sem usar, e açúcar. Aí à noite, quando eu vou tomar banho, eu gosto de esfoliar. Meu rosto, aí eu deixo um com isso e um outro com bicarbonato de sódio. São as duas coisas que eu gosto de lavar. Eu gosto de lavar meu rosto com bicarbonato. Eu não uso sabonete no meu rosto. Minha pele do meu rosto é muito oleosa. Eu dava muito pontos negros, muita espinha. E aí eu passei a usar, já tem muitos anos que eu faço isso. E aí diminuiu não, né? 100%. Sumiu meus pontos negros. Minhas espinhas que eu dava muito. Gente, é ótimo, tá? Esfoliar, eu esfolio assim duas vezes por semana. O bicarbonato, basicamente, eu lavo todo dia. Eu não posso passar sabonete no meu rosto. Eu passo sabonete no meu rosto, ele pipoca todinho assim, fica cheio de caroço, fica horrível. E aí eu lavo ele, o bicarbonato e shampoo.
shampoo infantil também, sabe? É, as três coisas que eu uso no meu rosto só, assim, pra, a nível de limpar, né? E meus cremes, né? À noite, que eu uso é o creme da L'Oréal. Não é qualquer creme que eu passo no meu rosto, tá? Porque senão, na nossa mãe, eu dou muita espinha. Deixa eu pôr o arroz aqui, gente. Não repara que minhas panelas são feias, são velhas. Aqui eu tô deixando aqui, dar uma torradinha nesse tempero de alho. Eu vou colocar a couve que sobrou. E o feijão, gente, que sobrou no feijão tropeiro. Aí eu vou estar folgando ele. Como eu coloquei alho no arroz, alho aqui, aí no feijão eu gosto de diversificar o sabor. Vou colocar caldo pinot. Esse aqui é de sabor de bacon. Meio soda. Esse feijão vou ter que deixar ele mais um pouco aqui, porque eu tinha cozinhado ele ao dente, né? E aí pra fazer na folgada ele vai ter que ficar mais aqui. Essa tempra aqui, gente, já estragou. O que sobrou, olha, que eu tinha feito do feijão tropeiro, eu vou fazer ela, porque pra ela não perder. Eu amo essa parte daqui, gente, aqui, que aqui eu posso estar fazendo a comida, né? E colocando as minhas coisinhas aqui. Mas mesmo assim não cabe tudo, sabe? Eu sou bem bagunçenta pra fazer comida. Vou deixar assim só um pouquinho. Dá pra não ser que ela não vai comer, vai ser só eu. Vou deixar ela só assim um pouquinho. Eu gosto de dar só o choque nela. E eu já desligo. Feijão, já vou tampar ele. Gente, eu não sei se vocês conseguem visualizar ali atrás, olha. Ui! Ali atrás tá todo queimado, olha a parte que é do forno, olha, o bolinho tá crescendo, olha. Meu forno aqui é um forno elétrico, ele não tem lâmpada. Olha a situação da minha unha, gente, não durou nada o esmalte, olha, já tem que estar retirando e passando outro. É, esmalte não para na minha unha. Só que essa marca, gente, é Colomark, negócio assim, ela não dura, tá? Da Risqué é bem melhor, a duração é bem mais, assim, tipo assim, 3 dias, porque não dura nada. Olha, o bolinho aqui tá crescendo, gente, pelo menos tá crescendo. Agora vamos ver, tomara que dê certo, né? Agora eu vou fritar a bananinha aqui, gente, banana madura. Já tá ali o feijão pronto, gente. É, anima a fazer sua própria comida. Eu sei que tem dia que dá preguiça. Igual eu trabalhava, chegava em casa, saía, trabalhava numa loja, Dafne ainda tava bebezinha, chegava em casa, tinha que buscar minha filha lá na minha mãe, que minha mãe ficava com ela. Chegava em casa 8 horas da noite, ainda tinha que fazer minha janta, eu animava fazer janta, eu tinha que levar marmita no outro dia. E é uma economia que você faz bastante, igual aqui tem uma vizinha que ela sempre tá comprando comida, igual eu trabalhei com pizzaria. Eu vi aí as pessoas, né? É, a gente já tinha até os clientes que estavam sempre ali pedindo comida pra gente, era bom, né? Mas é uma economia que você faz bastante, além de saber o que você tá comendo. Não importa o que você vai fazer, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Né, uma comidinha simples, uma comida caseira, uma comida que você faz, além da economia, né, você sabe o que tá comendo. Olha, eu fiz um feijãozinho, tá aqui, já tá pronto o feijão, daqui a pouco eu mostro pra vocês melhor, a couve, o arroz, olha, rapidinho, é deixar o tempero pronto, igual já tem meu tempero aí de alho aí, olha, aqui eu consigo comprar o alho descascado, ele é mais caro, mas eu compro assim mesmo, porque eu não gosto de descascar alho. Mas tem técnicas aí que você pode deixar o alho de molho na água aí, que facilita, se você não encontrar na sua cidade, olha, aí rapidinho, gente, olha. Eu já fiz minha comida, o bolo já tá no forno, ali, já tá quase assando, tá crescendo. Aí tem muita gente que fala assim, ah, eu não sei cozinhar, não sei fazer, a gente vai fazendo, eu também não sabia, eu era péssima na cozinha, tá? E eu pensei, meus bolos, gente, não dava certo de jeito nenhum. E eu fui fazendo, hoje eu já peguei, né?
E você vai cozinhando, vai fazendo, além da economia. É igual eu falo, você sabe o que está comendo, né? É, ali você tem a sua, seu higiene na sua casa, né? O armazenamento de alimento. Então é muito bom. É, coloca uma música, alguma coisa. Eu não preciso, assim, de estar colocando música, não. Eu gosto mesmo de estar na cozinha. Mas acontece que tem dia que eu tô com preguiça. Não vou negar, igual hoje. Eu tava numa preguiça, gente, de fazer comida. Aí você começa a fazer, aí você acaba ali empolgando ali, eu aqui com vocês, eu vou fazendo aqui, conversando com vocês. A gente nem vê, né, a gente fazendo. Olha, a bananinha já tá aqui. Bananinha madura que eu tô fritando. Dá aquele tá pronta aqui, olha o arrozinho, a couvezinha. Olha a bananinha, feijãozinho, tá vendo? Olha a comidinha bem simples, tá? Mas tudo feito em casa, olha que delícia, que maravilha, olha. Com tempero aí caseiro, né? É bom a gente saber o que tá comendo, tudo fresquinho. Uma maravilha. Gente, olha essa maravilha, tá? Olha, ficou bem fofinho, tá? A massa deu super certo aqui. Consegui tirar ele, saiu inteirinho, olha que delícia, gente. Olha, eu vou mostrar pra vocês a massa, ficou bem fofinha, deu certo. E agora eu vou deliciar dessa maravilha. Cozinha organizada, gente, já lavei a louça, olha, o bolinho tá ali. Olha, tudo limpinho. É tão bom, né? Essas louças ali eu deixo secando, só amanhã que eu coloco no local, tá? Olha, tudo organizadinho, olha, acordar, só fazer o café, tudo limpinho. Tô com as roupas aqui que eu peguei do varal, agora eu já vou dobrar elas. Eu lavei assim, essas roupas de ficar em casa, né? Aí já vou colocar elas no lugar. E eu não, sabe, gente, assim, quando tem serviço de casa, eu não tenho horas pra, tipo, fazer, não. Eu vou fazendo conforme eu não deixo acumular, sabe? Eu não gosto de acumular. Então, o que eu posso adiantar pra hoje, eu já vou adiantando, né? Que aí amanhã não acumula trabalho pra fazer. Amanhã eu tenho que sair, eu tenho que ir na rua aí pagar umas contas. E aí, quando a gente vai na rua, nossa, o tempo da gente não rende, né? Aí depois pra gente não... Ei, chegar... galera, aí, olha, já tomei o meu banhozinho aqui, olha. Tô com meu pijaminha aqui. Gente, não repara, meu pijaminha é bem feio mesmo, tá bem velhinho, tá? Gente, se você assistiu esse vídeo até aqui, se você ficou até aqui, é porque você gostou do seu vídeo. Eu quero lhe agradecer por ter assistido até o final, tá? Se você não é inscrito, eu te convido a você se inscrever, a fazer parte da família. Deixa seu like para estar ajudando a nega aqui no canal, tá bom? Beijo grande, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!